Este era o cenário nas Ilhas Samoa depois da passagem das ondas gigantes. A região atingida está dentro do chamado Anel de Fogo do Pacífico, onde acontecem 90% dos terremotos do planeta. Meu, cadê o gato? O mar tremeu Meu. a 190 quilômetros das Ilhas Samoa e provocou tsunamis. Fala, ô gatinho. Terça-feira, Meu. Brasília, 5 ondas gigantes atingiram o arquipélago, formado pela Samoa Americana, um território dos Estados Unidos, e a Samoa, um país independente. Há informações de que Meu. inteiros foram arrasados. Cadê? Ainda não há um número certo de mortos e feridos. Equipes de resgate não conseguem chegar aos lugares mais remotos. No Pago, na Samoa Americana, as ruas ficaram cobertas pela água. O presidente Barack Obama declarou estado de calamidade na ilha para Pega. a financeira federal para as vítimas. Na Nova Zelândia também houve alerta de tsunami. Moradores do litoral procuraram lugares altos. As ondas chegaram por lá, mas com pouca força, sem causar estragos. No Japão, a polícia e equipes de socorro foram para as ruas. Os corpos saíram anti-tsunami. Que foi? Vai lá, toca o gato, toca. Fala, sai gato. Toca, bate. Chispa, gato. Aí, muito bem, muito bem. Você ganhou. Fala, que horas são agora aí? Um pouco depois de 1h20 da madrugada, pessoal. Pois é, e você já tem números de vítimas, tanto na Indonésia quanto na Ilha Samoa? Gato. Olha, em 3 casos, o número de vítimas ainda é impreciso. Ai, que saco esse menino, né, gato? 116 mortos, mas é muito difícil afirmar isso, porque Ah, não tá gostando da brincadeira, hein? conseguiram chegar no lugar. Ai, tadinho do gatinho. Em relação à Indonésia, Fala, chispa, gato. informou agora há pouco que 75 pessoas morreram. Vem cá. Vem cá, filho. Você vai ver algumas imagens da Indonésia. Elas mostram as pessoas deixando os prédios com calma. É um procedimento padrão quando há alertas terroristas. Mas há notícias de desabamento Ai. em regiões afastadas. E isso já começa a chegar. Você tá judiando do gato. Vem pra cá, pronto, chega de brincar. Tadinha! Infelizmente, neste momento,